O reino de Hyrule foi dilacerado por fendas misteriosas. Na sua busca por um certo espadachim e pelo rei de Hyrule, ambos engolidos pelas fendas, a princesa Zelda deve utilizar o poder de Tri, um ser etéreo. Juntos, aventuram-se através dos rasgões que cobrem a terra para salvarem o seu reino. Ao longo da sua jornada, a Zelda descobrirá o que as fendas contêm. Este é o mundo inerte. Aqui, árvores, pedaços de terra, pessoas e outros objetos que foram engolidos pelas fendas flutuam no vazio. Crê-se que acabarão por desaparecer. Explorar os locais mais longínquos deste mundo não é tarefa fácil. Para o conseguir, a Zelda terá de atravessar perigosos terrenos flutuantes. Quando não houver caminho a seguir, é hora de recorrer aos ecos decorados. Forjem o vosso próprio caminho, invocando ecos que possam ser usados como plataformas. Também poderão encontrar masmorras enormes nas profundezas do mundo inerte. A Zelda recorrerá à sua sabedoria e a ecos para superar os inimigos e os quebra-cabeças com que se deparar, além de enfrentar bosses desafiantes que estarão à sua espera. Qual será a melhor opção? Derrotar o boss com ecos? Ou combiná-los e descobrir maneiras únicas para contornar a situação? Terão de descobrir a melhor estratégia. Podem aceder ao mundo inerte através das fendas espalhadas por Hyrule e cada portal de acesso leva a um local com características distintas. Ao longo da sua aventura, a Zelda deve superar masmorras localizadas nas fendas e os seus mistérios. Sem o espadachim e sem o rei, o destino de Hyrule recai sobre a Zelda. Quando a Zelda descobre e empunha uma espada misteriosa, ela invoca o espadachim, o que lhe permite atacar. Graças ao seu enorme poder, ela é capaz de ultrapassar qualquer obstáculo, derrotar inimigos sozinha ou lutar em conjunto com ecos. Contudo, só pode invocar o espadachim durante um curto período. São vocês que decidem quando e onde utilizam este poder. O medidor da espada pode ser reabastecido recolhendo energia ao longo do mundo inerte. Por isso, apanhem toda a que conseguirem. Este é o Dumpé, um engenheiro de Hyrule que desenvolve geringonças mecânicas. As suas criações extravagantes chamam-se autómatos e são ativados se lhes derem corda. São capazes de explotar efeitos poderosos, o que os distingue dos ecos, mas tenham cuidado. Se sofrerem demasiados danos, desfazem-se. Irão encontrar muitas personagens peculiares durante a vossa aventura, mas que serão uma grande ajuda para a princesa. Para atravessar e salvar Hyrule, será fundamental recorrer à sabedoria da Princesa Zelda. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Disponível a 26 de setembro em exclusivo para a Nintendo Switch.